Oi, gente, vim mostrar rapidinho como que eu faço o canto mitrado com ponto decorativo, tá? Foi uma foto que eu postei, rendeu muita repercussão, muita gente perguntando. Então, até peço desculpa se a imagem fica tremendo, tô com um pau de selfie tentando aí puxar um zoom da minha máquina, tá? Então, eu vou usar esse ponto aqui, ó, esse número 10. Tá vendo que ele é um zigue-zague e ele tem três pontinhos. Então, verifica aí na sua máquina se você tem esse ponto decorativo, ok? Eu tenho uma NX 450 e eu tô usando o ponto 10 da primeira tabela, tá? É esse pontinho aqui. Então, qual é a dinâmica desse ponto? Ele vai fazer um, dois, três, um, dois, três. Então, eu vou respeitar esse tempo dele para que meu canto fica bem certinho, tá? Vou mostrar para vocês. Então, ó, antes de terminar, deixando mais ou menos uns três dedos, eu vou mantendo aqui, respeitando aqui isso. E aqui, ó, no final mesmo do viés, com a ajuda do agulhão ou do desmanchador aqui, ó, tá vendo? Eu vou alinhar aqui o final, ó, com a ajuda do dedo, vou colocar aqui dentro. Vou levar esse viés para lá e abrir. Ele vai ficar aqui, ó, um triângulo. E essa linha aqui, ó, do vinco do viés, eu vou deixar bem na reta aqui do final do trabalho. E, ó, o próprio viés feito, ele já tem uma gominha. Que, ó, ficou aqui um vinco e o outro aqui. E esse daqui, ele vai ter que encontrar com essa pontinha aqui do outro lado, tá vendo? Então, ele vai fazer o canto certinho. Esse restante aqui, ó, com a ajuda do desmanchador, eu vou colocar ele para baixo, ó. Faço esse movimento aqui com o dedo e aperto, ó. Ele vai abraçar aqui o meu viés. Tá vendo? Então, vou arrumar todo ele aqui. Já vou deixar esse daqui bem vincadinho. E vou continuar minha costura. Vou arrumando aqui o cantinho, tá? E aí, quando ele chegar aqui nesse meio, eu conto. Aliás, quando ele estiver chegando aqui perto, eu conto. Um, dois, três. Quando ele chegar no meio, eu paro. Vou mostrar pra vocês, ó. Tá vindo aqui. Eu já tô vendo o meio, ele subiu, eu vou contar. Um, dois, três. Parei. Subi o calcador. Virei o trabalho e continuo. Vou tirar aqui, arrematar, para mostrar para vocês como ficou. Então, olha só, que bonitinho que ficou. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Deu para entender? Qualquer coisa vocês me avisam, faço um videozinho mais explicativo, mas eu acho que esse ficou legal. Beijo!